foi devolvido para a Biblioteca Municipal. Estava aqui brincando. Rebeca! Oi? Eu preciso anotar no livro de registro. Sim, de registro. Você vai levar o Harry Potter? Não, qual o problema? Esse livro é da Biblioteca Municipal. Precisa pagar para levar. Pagar? Como assim? Quanto? R$2 por um dia. R$2? Eu não vou pagar R$2 por um livro da minha escola. Então não leva. Ah! Primeiro você fala que eu não posso levar, depois ele é restrito, agora devolver pra biblioteca. Por que esse moleque tá com ele, então? Os livros da Biblioteca Municipal são de acesso restrito, tem que pagar pra levá-los. Ele é restrito a quem não pode pagar por ele, e o Felipe pode comprar até essa escola, se você quer saber. Que sujeira. Calma, Felipe. Calma, volte aqui. Eu fiz esse mapa de São Paulo pra você estar conhecendo melhor a cidade e saber os pontos turísticos. Roberto, já falei, chega! Você vai ter que chamar os pais de novo? Não, tá, chega. Cadê o Felipe? Você tem que conversar. Quem você pensa que é que vai ter a minha aula desse dia? Cadê o Felipe Souza? O Felipe Souza tá doente, ele não vem nem ontem nem hoje. Aliás, até onde que eu sei, ele tá sem audiência de suspensão. Eu? Suspensão? Não, foi só advertência. E a Silvana? Silvana também. Então cadê a Silvana na minha aula? Professor, essa garotinha tá suspensa. Ela não devia estar aqui. Vou te falar, hein? Oh, peraí. Você é amiga do Felipe, né? Você tava com ele aquele dia? Sou sim. Então você tem o telefone dele? Você é a mina, né? Não tá mais com fio? Porra, dá logo o telefone. Ei, calma. Tá? Calma, toma. Tá, valeu, tchau. Tchau. Chamada a cobrar. Para aceitá-la, continue na linha após a identificação. Alô? Alô? Felipe está? Quem é que tá me ligando a cobrar? É a Paula, desculpa, é urgente. Paula? Amiga da Silvana? É, ela mesmo. Ele tentou te ligar, mas só dava ocupado. Você por acaso deixou o telefone fora do gancho antes de sair de casa? Ai, meu Deus, o cara do acabou. Então, ele foi na sua casa pegar uma blusa dele, alguma coisa assim. Alô? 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 Paula?